tendência, estilo e atitude. Os looks que vão te deixar com um astral nas alturas. Moda masculina com elegância, você só encontra aqui na Ed Modas. Vendemos no atacado e varejo. Essa é a sua melhor oportunidade de ser dono do seu próprio negócio. Temos exclusividade com as melhores marcas internacionais. Calvin Klein, Lacoste, Hollister, Quiksilver e muito mais. Ed Modas, moda masculina e variedades em acessórios. Aceitamos todos os cartões de crédito. Vista-se bem na Ed Modas. Avenida Eduardo Ribeiro, 496 Centro. WhatsApp 94060348. Siga nossas redes sociais e acompanhe todas as novidades da Ed Modas.